Dia. Não. Acorda. Nossa, pai, tira essa câmera da minha cara. Tá arrumando. Calma, não faz barulho não, meu filho. Acorda aí. Não, pai, não me trola, não. Não vou te trollar não, a gente vai trollar o Biel. Oi? É, ele tava acordando todo mundo com Baby Shark, né? Ele tá dormindo. A gente tem que acordar ele agora. Mas você tem que levantar, meu filho. Sabe o que é uma coisa boa pra você fazer? Também, mas tinha que ser um banho gelado. Você vai tomar um banho gelado? Não. Jogar uma água gelada. Você acorda rapidinho Sabe no o que eu vou rosto. fazer? Tomar uma água gelada também é bom. uma água gelada? É, também é bom. Ah, pai, sinta-se trollado, porque você não adianta me acordar desse horário. Eu vou acordar sempre, meu cara. Eu acordei muito bem animado e empolgado quando eu vi a câmera do Biel. Falei, temos que trollá-lo. Eu tô até meio... Ai, coxando. Quê? Ai, mas vale a pena acordar o Biel, porque ele ficou acordando a gente com o Baby Shark. Vai ficar acordando a gente com Baby Shark? Ele vai ver. Hoje tá um belo dia pra trollar um cara que trollou a gente esse tempo todo com Baby Shark. Ele terá vingança hoje. Tá no pique, pai? Eu tô no pique, você que tá dormindo ainda, não? Eu tô em choque até agora. Mas a gente tem que acordar algum momento. Tem que acordar algum momento da vida. Mas também de acordar o Biel cabuloso também. Mas tem que acordar ele. Não, acordar o Biel cabuloso. Vai ser daqui na Ipã, o grandão. Vamos mesmo? Vamos. Não, mas antes a gente precisa aquecer. Você fecha a porta aí pra ele não acordar. Fecha a porta aí. Vamos aquecer no pique. Pra gente acordar, pra gente entrar no clima do Baby Shark, a gente vai ter que colocar ela, absorver todo o conteúdo dela antes da gente acordar o Biel. Já deu, porque hoje da manhã fazer essa coreografia maravilhosa que a gente fez, não é pra qualquer um. Essa olheira que eu tenho aqui, tá vendo? Representa o suor de um escutador de Baby Shark. Isso é o suor de uma coreografia bem feita. Vamos acordar o Biel. Tem no silêncio. Baby Shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, grandma shark, grandma shark, grandma shark.
Bora acordar a frente dele, Charles. Olha! Ai, eu tô acordando o seu frente dele, Charles. É bom, né, cara? É bom, né? Como é que é ser acordado com o Baby Shark? Fala pra mim. Como é que é? É horrível. Baby Shark na veia. Que vídeo é esse? É o vídeo que a gente tá fazendo pro seu canal. Pro meu canal. É lógico, você tem direito de ver você acordando pro Baby Meu Shark canal. também. É, e você já vai postar, inclusive já pega a câmera e já pede a meta de like aí pra galera. Já pega a meta de like, já faz tudo. Eu vi a câmera boiando. pique, Foi no não pensou pique. em nada, a gente não tinha pensado nesse vídeo, Não a gente só tinha. pensou que ela tá dormindo. Vamos fazer tudo igual ele faz pra gente. Exatamente. Exatamente isso. Mas, nossa senhora, agora que eu lembrei que a gente tá em casa de YouTube, não dá nem pra dormir. Ai, caralho, se for você que quis acordar todo mundo com o Baby Shark. Obrigado aí, gente. Não, irmão. Eles merecem no mínimo. Não. No mínimo interação de Você vem direito com o dono do canal. aqui, você pega a câmera e aí você, Nossa, pai. você determina agora o que você faz. Mas então, gente, é isso. Muito obrigado pra quem assistiu esse vídeo até aqui. Não tô entendendo nada até agora o que tá acontecendo. Pede like. Quê? Pede like. Ah, deixa eu perguntar o que é like. Deixa o like aí. A meta de 20 mil likes nesse vídeo. Se inscreve no canal. O canal dos caras também tá aí embaixo na descrição. É isso, vou tentar acordar agora, né? Já acordou, meu filho? Ação de Baby Shark. Você quer que a gente acorde então? Tá. Não, já levantei. É isso, muito obrigado pela sua audiência. Um beijo, tamo junto e só vai.